Conversar aí com a dupla, né? Antônio Carlos e Renato, conhecidíssimo aí em todo o Brasil. Boa noite, Antônio Carlos. Satisfação em falar aqui com a nossa, né, Rádio Imperatriz, Nova Tropical e Sintonia FM. Prazerão, muito grande estar aqui com vocês, tá? Eu que sou nevense, né? E que mais de 25 anos morando aqui em Neves, uma cidade que eu aprendi a gostar, uma cidade que eu tenho amigos aqui, eu tenho certeza que muita gente gosta de mim aqui, né? Na cidade. E muito obrigado aqui, sabe, pela recepção de vocês. Hoje vão assistir o show do Eduardo Costa. E é isso aí. E dando os parabéns pro Juninho pela administração dele, muito boa, né? Eu acho que talvez um dos melhores prefeitos de Minas Gerais. Tá? E hoje nós temos um deputado aí hoje também, o Vitório. É nada muito político, não, eu sou mais político, né? Mas é isso aí, é um prazer muito grande estar com vocês, gente, tá? Hoje, com a inauguração hoje, né, dessa festa maravilhosa, Antônio Carlos, 84, né? Neves fazendo 70 anos. 70 anos, é. 70 anos. É. E hoje, com a presença aí do cantor Eduardo Costa, vai brilhar, né, aqui esse evento, né, Antônio Carlos? Eduardo Costa, nós conhecemos há algum tempinho, né? Há um tempinho, né, Renato? Sim, começou lá atrás, né? Lá atrás. Com a gente. E a gente ficou muito feliz, porque não foi só ele, foi também o César Menor. Aliás, agradecer vocês aí, né, por essa cobertura aí, essa festa maravilhosa, parabenizar, acho que o Antônio já falou, parabenizar aí o prefeito, a administração. E com certeza, uma festa realmente merecida, que Neves realmente merece, né? O povo de Neves merece realmente o melhor, com certeza. Tive a oportunidade de morar aqui nessa cidade, que me acolheu com tanto carinho. Antônio Carlos já mora aqui há tantos anos, né? E pra gente é motivo de muita alegria, de muita honra estar aqui hoje, vendo o show de um grande amigo, que começou lá atrás e que hoje é sucesso em todo o Brasil. Ele, César Menotti Fabiano e muitos outros aí que passaram pelas nossas carreiras, nossas vidas, né? E a gente fica muito feliz. Inclusive nós gravamos uma música com o Eduardo Costa, né? Sim, é verdade. Meu coração está pedindo amor, é só você que pode me entregar. Qualquer dia, qualquer hora, vem amor, não demora, venha me amar. É uma música legal da gente. Antônio Carlos e Renato, como que tá a banda hoje? Olha, a gente tá fazendo poucos shows porque demos um tempinho, né, Renato? Sim. Agora, se bem que é sábado, agora nós temos um show lá em Mariana, né? O que acontece? Acho que tudo na vida você tem todo um período, um tempo que você tem que amadurecer e tudo mais. Depois da pandemia, a gente realmente deu um time na questão dos projetos. Estamos, sim, dando um time ainda. Mas, de vez em quando, a gente se encontra e faz alguns shows. E logo, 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 em breve, a gente vai estar reunindo. Eu tenho um projeto para estar apresentando para o Antônio Carlos, para a gente reviver os grandes sucessos do Antônio Carlos e Renato, né? E procurar, realmente, sem dúvida nenhuma, estar com parceiros para a gente poder fazer esse projeto, porque tem muita gente que cobra isso da gente. Então, o Antônio Carlos Renato tem uma história, mas de vez em quando a gente faz uns shows aí no interior, a galera chama a gente vai com o maior carinho. Sábado agora, por exemplo, a gente vai estar aí em Santo Antônio do Leite, que é a festa dos mineiros, né? E pra gente, motivo também de muita alegria estar lá alegrando o coração da turma. Então, assim, brevemente vocês vão ter aí novidade aí do Antônio Carlos Renato. E esse show lá na cidade de Mariana, eu já vou aconselhar vocês, viu? Leva blusa, porque lá é gelo, hein? Frio, né? Eu te falo porque eu já morei lá, conheço Mariana igual. É muito frio. Aqui, ó. E é lá, é bonito demais, e faz frio, hein? Leva blusa. Pois é, às vezes muitas pessoas, Renato, ficam perguntando por que Antônio Carlos Renato não está nessa festa de Ribeirão das Neves, né? Por quê? A minha filha trabalha na cultura, né? Então fica chato ela contratar Antônio Carlos Renato, tem essas coisas, né? E por eu ser muito amigo do Juninho hoje, eu sou presidente do partido dele. Perfeito. E então fica assim, se contrata Antônio Carlos Renato, já fala, olha lá, tá, qualquer dinheirinho que ele ganhar, fala que tá ganhando um monte de dinheiro, sabe? Então o Juninho, pra não ter esse tipo de comentário, sim, ele prefere assim, olha, vamos dar um tempinho aí tal, e tal. Então, e a gente tá muito feliz de estar aqui hoje, tá aqui, né? Também, mas nós somos convidados, não só pelo Juninho, mas também o próprio Eduardo também, sabe que a gente tá aqui na região, sempre liga, sempre fala, vamos lá, né? Às vezes nem é pra cantar, mas pra dar um abraço no camarim, a gente fica muito contente. E acho que é o seu motivo, realmente, da satisfação, né? Nem sempre o fato de você estar participando diretamente da festa, mas talvez indiretamente, mas com esse carinho, com esse respeito que o pessoal tem com a gente e a gente com eles também. Bacana, gente. Estamos entrevistando Antônio Carlos e Renato. Você falou aqui que está a convite, mas se for convidado para subir no palco, estão preparados? A gente que canta, a gente ama o que faz, né? Então, assim, o Eduardo é um cara que sempre pediu canja, né? Então, se a gente chegar hoje aqui e falar, Eduardo, a gente quer cantar, eu não vou fazer isso, acredito, o Antônio também não, mas todas as vezes que nós tivermos o show dele, todas as vezes,
fala, velho, vamos cantar uma música, chama aí, toma aí o Antônio Carlos Renato, chama eles aí. Mas também se não chamar, a gente entende, sabe, porque é um grande amigo. Há poucos dias eu estive na casa do Eduardo, me recebeu com o maior carinho, o Antônio também, de vez em quando liga pra ele. Então assim, é muito tranquilo isso. Mas respondendo a sua pergunta, se chamar, nós, a gente gosta uma viola. É, outra coisa, nós, ele fez um show aqui em Venda Nova. E tem algumas músicas que é toda a gente, né? O que que a gente não faz por amor? Sim, essa sim. Música aqui, nós gravamos, assim, muitos anos atrás, né? Ele regravou também, é, Eu e a Solidão também ele regravou. Três canções que ele gravou, é. Eu e a Solidão, Forró e Paixão, então, e Pedindo Amor. Ele fala mesmo que ele é fã da dupla Tony Casenato, entendeu? Porque acho que ela era mais menininha, né, Renato? Verdade, então, verdade. Eu tô mais velho, você é mais idade da dele, dela, não sei. Eu tô mais velho que vocês. Mas o Eduardo, ele fala que é fã de Antônio Casenato e já provou isso pra gente, entendeu? Que é fã realmente da Pra ele, do ele é um artista completo, né? Falar do Eduardo, acho que tá aí, né? Pra ver essa a estrutura, mídia, né? A mídia. E, enfim, pode às vezes não estar na grande mídia que se fala, né? Das TVs e tal. Mas hoje você tem essa ferramenta da internet que realmente avassaladora, de norte a sul. E é isso aí, tá pra provar pra todo mundo que às vezes nem sempre a TV é o caminho. Lógico, o rádio sim, ainda vai continuar com certeza, mas é, esse trabalho individual, né? Hoje o artista ele consegue fazer um trabalho através da mídia eletrônica muito legal. Então, tá de parabéns e é um grande amigo, um grande artista. Isso aí. Agradecer aqui ao Antônio Carlos Renato, né? Que conversou com a imprensa aqui em Ribeirão das Neves. Repórter Rubens Silva.